Saúde, polícia, economia, política, educação, prestação de serviço. RCN Notícias. RCN Notícias. Olá, bom dia, seja bem-vindo, seja bem-vinda ao RCN Notícias. Hoje é terça-feira, dia 31 de janeiro. O RCN Notícias está no ar e traz agora os seguintes destaques. Carreta carregada de porcos tomba e animais são saqueados. Hoje é o último dia para o pagamento do IPVA com desconto de 15%. Assistência social abre inscrições para nove cursos profissionalizantes. Chapa Única disputa a presidência do Sindicato dos Servidores Públicos Municipais. Profissionais da saúde participam de capacitação sobre a ranceníase. Diretor fala sobre as novidades para o trânsito neste ano. Vamos agora com os destaques da nossa equipe. Eu começo com o destaque do Albert Silva. Bom dia, Albert. Oi, Ana. Bom dia para você bom dia para toda a nossa audiência. Viu? Ó, nós vamos falar do caso de uma idosa de 64 anos, que ontem, na hora que ela foi receber aí o seu salário, ela percebeu que tinha R$ 400 reais a mais. Ela foi vítima de estelionatários, viu? Daqui a pouquinho eu conto em detalhes toda essa história. Combinado, Albert. Vamos agora com o destaque do Israel Espíndola. Bom dia, Isael. Bom dia, Ana. Bom dia a todos. Esse mês de janeiro foi chuvoso, hein? E a partir de amanhã, no fevereiro, como será? Daqui a pouco eu trago um prognóstico de como será o mês de fevereiro em relação ao tempo e à temperatura. Tá certo, vamos agora com o destaque da Beatriz Benedetti. Bom dia, Bia. Bom dia, Ana. Bom dia a todos que estão acompanhando o RCN Notícias. Uma concessionária de energia elétrica está realizando a troca de lâmpadas incandescentes e fluorescentes por lâmpadas de LED. Já já eu volto com mais informações. Tá aí, daqui a pouquinho, toda a nossa equipe participando, trazendo informações no RCN Notícias desta terça-feira. Último dia de janeiro, hein? E mês longo, hoje, dia 31 de janeiro. E agora nós vamos conferir a previsão do tempo. Vamos saber como fica o tempo para esta terça-feira em Três Lagoas e em toda a região. Nessa terça-feira, a previsão é de sol com muitas nuvens durante o dia e períodos nublado com chuva a qualquer hora. Em Três Lagoas, a temperatura mínima é de 23 graus e a máxima de 31 graus. Em Paranaíba, a mínima é de 24 graus e a máxima de 29 graus. Em Aparecida do Taboado, a mínima é de 22 graus e a máxima de 33 graus. Em Inocência, a mínima é de 21 graus e a máxima de 29 graus. Em Água Clara, a mínima é de 24 graus e a máxima de 30 graus. E Antônio Luiz, como está a temperatura e a umidade relativa do ar nesta manhã de terça-feira? Bom dia para você. Bom dia, Ana. Bom dia para você que também está ligadinho aqui no RCN Notícias. 24 graus nesta manhã de terça-feira aqui em Três Lagoas, com 82% de umidade relativa do ar. Tá, tá bastante, tá bom, né? né? Choveu bah, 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 também ainda. bastante, né? É verdade, né? é verdade. Vamos abrir a janela aqui para a gente ver o céu de Três Lagoas. E tá nublado ainda, viu, Ana? Será que vem mais água ainda? Vem mais chuva ainda? É, tem previsão de mais chuva sim, viu, Antônio Luiz? Ontem choveu aqui em Três Lagoas, né? Às vezes chove em alguns pontos, em outros bairros não chove. Mas ontem deu uma chuvinha em Três Lagoas, isso justifica a umidade relativa do ar? E nesta terça-feira, então, a previsão indica que o tempo segue instável aqui no estado. Segundo o Centro de Monitoramento do Tempo e do Clima, são esperados acumulados significativos de chuvas, acima de 50 milímetros em 24 horas, devido à grande disponibilidade de ar quente e úmido, aliado ao intenso fluxo dos ventos de noroeste, junto com um sistema de baixa pressão atmosférica entre o Paraguai e Mato Grosso do Sul. O IMET, o Instituto Nacional de Meteorologia, emitiu alerta. De perigo laranja de tempestade em todo o Mato Grosso do Sul. São esperadas chuvas moderadas e fortes, acompanhadas de tempestade com raios e rajadas de vento. Então, para essa terça-feira, gente, a previsão é de mais chuva aqui para Três Lagoas, para todo o Mato Grosso do Sul e tem alerta de tempestade. Agora são 6 horas e 39 minutos, 6 e trinta e janeiro, gente, termina com muita chuva aqui em Três Lagoas, altas temperaturas e pancadas de chuva de intensidade moderada. E será que este cenário continua em fevereiro? Vamos acompanhar a reportagem do Israel Espíndola. Janeiro se despede com muita chuva em Três Lagoas. Bem diferente dos últimos anos. Calor durante o dia e pancadas de chuva. Mais chuva do que é comum para a época do verão na região. A sensação de dias mais longos e abafados também é marcada por mudanças rápidas no tempo, com condições favoráveis à chuva forte. Acostumadas com o calorão, os moradores declaram que estão gostando deste clima mais fresco. Ah, eu estou gostando, porque é menos poeira, né? Tá bom. Tá fresco. Até a Graziela, que trabalha de bicicleta, tem gostado desse tempo chuvoso. Período chuvoso tem atrapalhado? Estou vendo que você está de bicicleta. Não, não tem atrapalhado, não. Então você está gostando desse tempo chuvoso? Estou. Prefere? Prefiro. A chuva tem aliviado o calorão que castiga Três Lagoas. Não é mesmo, dona Elsa? Tô gostando muito, muito calor aqui. Né? Eu não sou daqui, eu sou de Araçatuba, mas estou morando aqui agora. Mas esse dia está chovendo bastante, tá ótimo. Chuvas típicas da estação do ano, o verão. Fevereiro está chegando, com ele ainda sofre atuações do efeito laninha, mas não será chuvoso como foi em janeiro. A média prevista para Três Lagoas é de 140 milímetros. Os termômetros continuam em elevação. Já as chuvas devem ficar abaixo da média, como explica o meteorologista do Centro de Monitoramento do Tempo e do Clima de Mato Grosso do Sul, Vinícius Sperling. E para fevereiro não deve ser diferente. As chuvas devem ficar aí próximo da média histórica, com uma tendência de ficar um pouco abaixo da média histórica devido a essas pancadas de chuva de verão, típicas da época do ano, ocorrerem de forma irregular, ou seja, às vezes ocorre em um bairro ou em município e no município vizinho esta chuva não vem da forma esperada. Então, a gente tem essa irregularidade das chuvas também previstas para o mês de fevereiro que são bem típicas da época de verão. Geralmente estas chuvas vêm acompanhadas de raios, rajadas de vento e ocorrem Preferencialmente durante o período da tarde, onde o aquecimento é mais acentuado. Diferente do mês de janeiro, fevereiro deverá ser de mais estiagem e a tradicional alta temperatura sem intervalos. Deverá voltar para Três Lagoas. É até então, né, gente? Janeiro termina hoje, dia 31 de janeiro. Para alguns parece que o mês teve 90 dias, 90 né? Dias, na, Ana, 90 dias. Ó, né? oh, mesmo foi... mês. Se bem que a maior parte desse janeiro eu ah. estava de férias, então, para mim foi uma maravilha. Não tem que reclamar, Podia ficar né? Até cumprido é, é. mais, é. ainda. Então, aí poderia Mas... ser 90, né? Nossa, ia ser muito bom. <laughs> pois é, gente. Então, hoje é dia 31 de janeiro, né? Mês chuvoso, inclusive, que é normal, né? As pessoas é não estão habituadas. É porque o, mês... o ano passado, o ano retrasado, não teve tantas chuvas em janeiro. Mas janeiro sempre foi um mês chuvoso, né? Isso. A temperatura que estava um pouco mudada, né? Então, É normal janeiro chover e esse ano, se comparado aos anos anteriores, choveu bem o que é, é esperado para este mês. É fevereiro vai ter chuva, mais bem a menos, já da média, segundo aí a reportagem do Israel Espíndola, mas vai continuar chovendo em fevereiro, viu? Oh, curiosidade, a é. gente acha que chuva refresca, né? Mas essa umidade maior, a sensação térmica, aumenta. A gente está uhum. com 24 graus agora mas a sensação térmica aqui pelos termômetros é de 26 é. justamente por causa da umidade relativa é, do muito ar mais alta chove vê aquela é. né, sensação de calor fica mais abafado alto. o tempo né é coisas do verão né gente coisas faz parte verão. até março né tem aquela música né Isso. chuva até março é <laughs> são é, as águas de março a... chegando no verão, verão exatamente <laughs> é normal para esta época do ano tá gente então vai sair de casa leve sempre um guarda-chuva e uma capa porque a qualquer momento do dia Pode ter chuva. 6 horas e 44 minutos, 6 e 44. Vamos de informações agora, direto das ruas da cidade, porque, gente, ontem uma cena chamou a atenção, parecia uma cena de terror, viu, gente? Porcos foram saqueados, um acidente ontem com uma carreta carregada de suínos tombou aqui em Três Lagoas e o que chamou a atenção. Foi as pessoas levando os animais para casa. O Albert Silva tem mais informações para gente a respeito deste acidente. Albert, bom dia para você. Oi, Ana, bom dia para você, bom dia para o Antônio Luiz, bom dia para toda a nossa audiência, viu? Olha, nós estamos aqui na BR 262, divisa com o estado do Mato Grosso do Sul, com o estado de São Paulo. Foi exatamente aqui, Ana, onde as imagens que circulam nas redes sociais chocam, viu? Devido né, a esse acidente que aconteceu com uma carreta que transportava carga viva de suínos que tombou no final da tarde aqui entre as lagoas. Esse aqui é o local exato aí onde aconteceu esse acidente ontem, no finalzinho da tarde, viu, Ana? Na BR 262, aqui divisa né, com o estado de São Paulo, vários porcos conseguiram escapar da grade da carroceria foram aí para a lateral da via, né, para alimentarem do capim, porque a gente vê que tem muito capim aqui em volta aqui da rodovia. Só que é o seguinte, Ana, tem muitas imagens circulando aí na internet, porque populares que moram aqui nas imediações, né, vieram aqui ao local e de acordo com informações, alguns conseguiram saquear uma parte da carga, viu? Outro detalhe também, o um motivo que levou o motorista a perder o controle, vindo a tombar, ainda não foi apurado, né? Não foi divulgado, mas vários vídeos né? estão circulando aí em vários grupos de WhatsApp, né? Do pessoal aí pegando essa carga, vários porcos. A gente chegou aqui com a nossa equipe, Ana, em determinado local ali, a gente viu ali muito sangue, né? Então, muitos porcos, acho que acabaram morrendo no momento aí. Do, do acidente, então tem muito sangue ali. E na hora que a gente chegou também tinha algumas pessoas aqui procurando, né? Mas agora o pessoal acabou indo embora. Mas foi aqui, ó. Foi nesse exato momento o caminhão acabou ali batendo naquele guarda rio ali que a gente está mostrando aí para você, para você que está acompanhando pelas redes sociais pela TVC HD, né? A gente vê também aqui é muita terra aqui também porque o caminhão ontem foi retirado, né? Com a máxima urgência para liberar o trânsito aqui, porque a hora que aconteceu esse acidente aqui, o trânsito ficou parado. Então, essa né, é a notícia de ontem que chamou muita atenção. A gente que está aqui na divisa do estado do Mato Grosso do Sul com o estado de São Paulo. Então estava muito movimento no comecinho da noite, mas infelizmente as imagens chocam, porque a gente vê muitas pessoas aí saqueando aí o caminhão, né, muitos porcos aí acabaram morrendo devido aí ao impacto aí do acidente né alguns aí conseguiram fugir é, a gente vê também aí que aqui é uma grande movimentação de carros né por ser divisa de estado então ontem estava bem complicado aqui a situação no momento em que essa carreta que transportava carga viva de suínos acabou tombando aí no final da tarde de ontem aqui na BR 262 na divisa aqui com o estado de São Paulo então vários porcos aí conseguiram escapar dessa grade dessa carroceria foram para a lateral aí para se alimentar desse capim que a gente está vendo aqui né mas algumas imagens chocam né e pessoal aí de vários grupos de WhatsApp aí é, levando né, esses porcos para casa e outro detalhe, Ana, eu até é, fui pesquisar porque tem uma lei, viu? Segundo no artigo, né, é, o artigo 1.69 do Código Penal, apropriar-se alguém né, de coisas alheias vindo ao seu poder por erro, caso fortuído ou força da natureza, é crime. Ou seja, se alguma pessoa, Ana Leva para si uma parte de carga que caiu na pista. Ela está cometendo crime, viu? E pode cumprir pena de um mês a um ano de prisão ou pagamento de multa. Além disso, se um grupo de pessoas se juntarem, né, em conjunto para sacar essa carga, poderão responder por furto qualificado perante a lei. Segundo informações aí do pessoal que estava aqui, Ana, né? São informações aí de pessoas que estavam aqui. O motorista do caminhão autorizou algumas pessoas pegarem a carga, mas essa informação não está confirmada. Eu volto com você, Ana. Exatamente. Algumas pessoas falam que o motorista autorizou, outras pessoas falam que não autorizou e que as pessoas que foram lá e começaram a levar os porcos para casa. A gente numa cena assim. E choca quando a gente vê as pessoas pegando os porcos, jogando os porcos, arrastando os porcos, amarrando os porcos, arrastando ali no asfalto. As pessoas pareciam assim, que estavam num desespero, uma coisa assim horrível, gente, da gente se ver. É, inclusive, alguns porcos se machucaram. Outros morreram, né? Muitos animais estavam aí dentro da carreta, outros acabaram indo para o lado de fora, como a gente vê aí nas, nas imagens, né? Alguns animais acabaram indo para as margens da rodovia, mas a cena que chamou a atenção, Albert, realmente é essa: foi as pessoas que é, saqueando a carreta, levando os animais, os porcos gritavam, né, gente? Uma verdadeira cena de terror. A vereadora Charlene Bortoleto, que é defensora da causa de animais, inclusive esteve no local e ficou horrorizado com a crueldade das pessoas, algumas agredindo, arrastando os animais para retirá-los aí da carreta e levar para casa. É, o motorista aí da carreta sofreu escoriações leves, conforme o Albert disse, a gente ainda não sabe as causas desse acidente, o que teria feito com que esse motorista perdesse o controle. Ele estava vindo de São Paulo para Mato Grosso do Sul, para Três Lagoas ou de Três Lagoas para o estado de São Paulo, Albert? Olha, Ana, pelo que a gente vê aqui, esse motorista, ele deveria estar tá saindo do estado do Mato Grosso do Sul em direção ao estado de São Paulo, né? Pelo lado que a gente está vendo aqui o guarda-reio, né? Provavelmente ele vinha deixando o nosso estado do Mato Grosso do Sul, é, indo em direção aí ao estado de São Paulo aqui, pelo que a gente está vendo aqui, né? Porque é o sentido né, do acidente em que ele vai ao estado de São Paulo, Ana Cristina. Exato, Albert. Aí é uma curva, né? Que outros acidentes já aconteceram aí nessa nesta. É, rotatória, né? Que faz quase divisa entre Três Lagoas e o município de Castilho, no estado de São Paulo, nas proximidades da ponte sobre o rio Paraná, e requer muita atenção e cuidado. E a gente lamenta e esse fato, é, mais um acidente, graças a Deus o motorista está bem. Agora a gente lamenta muito pelos animais, pelos porcos, pela crueldade que foi feita aí é, com esses animais. Se o motorista autorizou, as pessoas poderiam até é, retirá-los normalmente, mas sem essa barbaridade. Barbaridade que a gente viu ontem. As pessoas arrastando os animais, jogando os animais do alto, gente. Uma coisa assim, bárbara. Parecia que as pessoas estavam desesperadas, sabe? Com fome. E não, e não é a realidade, né, gente? Se autorizou, ok, pega, mas as pessoas tumultuaram. Uma cena horrível que a gente viu e os porcos gritando. Uma barbaridade que a gente viu ontem à tarde, no início da noite aqui em Três Lagoas. A Margarete Lopes, inclusive, diz: olha. Parecia um vandalismo total no local, né, Margarete? Uma judiação aí dos porcos. A Margarete está comentando aqui através da nossa live no Facebook. Triste mesmo, viu, Margarete? Essa cena que a gente viu ontem aqui em Três Lagoas muitos porcos sendo arrastados maltratados infelizmente alguns acabaram se machucando aí no acidente morreram se houve autorização é o que eu disse as pessoas poderiam retirá-los mas sem é, da maneira que foi feito esse, essa retirada desses animais ali do local e a gente não sabe realmente se foi autorizado ou não a retirada desses porcos e conforme o Albert disse saquear gente é crime não é porque aconteceu o um acidente que as pessoas vão lá e e podem estar pegando tudo aquilo mas infelizmente é o que a gente vê no Brasil de um modo geral sempre quando acontece algum acidente com cargas assim né as pessoas vão lá e leva tudo a Sônia Mariano diz olha muito triste né é, fiquei chocada pela situação que aconteceu é, com esse senhor o ser humano muito cruel mesmo é, não, se não ajuda não atrapalha né é, a, o Diego Maia diz olha o povo doido comer animal com machucado é perigoso pois a carne pode estar com febre Complicado, né? Mas que teve gente levando porco. tem gente pegou três, quatro porcos ali e amarrava o porco ali, pau no porco. Gente, coisa assim absurda que a gente viu ontem à tarde aqui em Três Lagoas. É, então, aí no local já não tem mais nada, né, Albert? Algumas pessoas voltaram agora pela manhã para ver se achava ainda um porquinho, mas já não tinha mais nada. O pessoal passou a noite inteira levando tudo aí, o mesmo, hein? Olha, na hora que a gente chegou aqui a gente viu, aqui, a gente flagrou que umas quatro ou cinco pessoas aqui no matagal aqui, né, estavam procurando aqui porque alguns porcos ontem que caiu aqui morreram na hora, né, ou alguns que estavam machucados deveriam ter ido, né, em direção aqui ao mato aqui e poderia ter ficado em algum local aqui, mas graças a Deus está tudo tranquilo aqui nessa né BR aqui que é de muito movimento também muito perigoso exige muito cuidados aqui na BR o veículo já foi retirado a gente só vê mesmo né o, os indícios aí do acidente de ontem mas por aqui tá tudo normal Ana Cristina Tá certo. Obrigada, viu, Albert, pela tua participação. Só deixando registrado aqui a Silvelena diz: "Bom dia. Foi muito triste mesmo, eu nem consegui ver as cenas." A Margarete Lopes ainda diz: "Olha, foi na saída de Três Lagoas, né? O Denit tem que dar prioridade neste local onde tivemos um três lagoense perdendo a vida naquele local, um trágico acidente de moto, né? Margarete, é escuro ali realmente, para quem não conhece bem esta região da cidade, ali nas proximidades da ponte sobre o Rio Paraná, naquela rota para quem não conhece, é um perigo, não tem iluminação e precisa ser melhorada aí a iluminação, enfim, a sinalização neste local. Agora são 6 horas e 55 minutos, 6 e 55 Falando de animais, gente, o trailer do castramóvel é, está na unidade de saúde é, do bairro Vila Piloto desde ontem, tá? E vai seguir no, barra, no bairro até o dia 10 de fevereiro. Além da castração no local, é oferecida vacinação entre e outros serviços. A castração dos animais é destinada somente para os moradores da região do bairro Vila Piloto 1, 2, 3, 4 e 5 e deve ser agendada previamente no trailer, mediante a apresentação do comprovante de residência. São oferecidos os serviços de castração de cães e gatos machos acima de seis meses de idade. Castração de felino-fêmea, acima também de seis meses, vacina antirrábica, vermífugo, orientação de posse responsável, prevenção de acidente com animais peçonhentos, profilaxia de leishmaniose, e identificação por microchip de animais castrados e vacinados. Então, Castra Móvel atende nesta semana, né, no bairro Vila Piloto, tá? Atenção os moradores de todas Vila Piloto, um, dois, três, quatro, cinco. O Castra Móvel está aí no bairro para atender os animais desta região. 6 horas e 56 minutos agora, seis e 56. Falando de trânsito, né, nós falamos agora em um pouco aí desse acidente, que essa carreta tombou carregada com porcos. E olha só. Para este ano, o Departamento Municipal de Trânsito de Três Lagoas estuda algumas mudanças para o trânsito aqui da cidade. Mudanças de direção de ruas, é, entre outras novidades, devem ser implementadas neste ano. Vamos acompanhar a reportagem falando sobre o trânsito. Início de ano é momento de planejamento e no trânsito não é diferente. O departamento responsável por esta área já prepara algumas alterações para melhorar cada vez mais o trânsito em Três Lagoas, garantindo melhor trafegabilidade e mais segurança para quem anda pelas ruas da cidade. Para este ano, a novidade é que uma nova via de acesso do centro para os bairros deve ser concluída. Eu acho que a grande mudança que vai passar vai ser a, a, a finalização da obra da Custódia Andrés, que vai desafogar muito aquela região ali do Santa Luzia, Angelina, Angelina Tebet, aquele entorno da Lagoa. Essa vai ser uma obra que vai ser um, mudar muito a, a, aquela região da cidade. Nós estamos também ali passando por obras da Rosário Congro, ali na Feira Central também, algumas mudanças vão ter por ali, o estacionamento vai ficar pronto também agora no comecinho de fevereiro, também vai passar por mudanças, vários pontos aí, nós estamos em estudos ainda para esse 2023. Após a conclusão da pavimentação da Avenida Custódio Andris, os condutores vão ganhar uma nova via de acesso do centro para os bairros. Com isso, vai desafogar algumas vias, como por exemplo, a Doaldo Garcia. Já mudou muito, ano e vai mudar muito mais. Quando a custódia Andrés conseguir chegar até lá próximo do cemitério, Aquele fluxo que a gente tem hoje pesado na Angelina Tepes vai ficar todo na Costal de Andrés. Pessoal que mora ali no Jardim Tamaraty, até mesmo quem mora na, na Vila Aro, lá para cima, vai acessar tudo o centro por, por essa avenida, eu acredito. Outro ponto de Três Lagoas que requer muita atenção e que será objeto de análise é a Avenida Ranulfo Marques Leal, trecho urbano da BR-262, que corta o perímetro urbano da cidade. Vários pontos precisam, tá? É, nós estamos assim, a Avenida Ranuf Marques Leal Ela está com muito movimento, em vários cruzamentos, nós temos que conversar com o Denis para poder ver o que nós vamos fazer. É, essa região ali da Duque de Caxias, que é João Gonçalves de Oliveira é um local que nós estamos em estudo, pensando em, talvez colocar um semáforo, nós estamos fazendo contagem naquele local. Alguns pontos no centro da cidade, igual Munir Tomé com... É, nos Guimarães também, nós estamos fazendo contagem, vendo se há necessidade de um semáforo ali. Bruno Garcia com a Filinto Miller. Então, são vários pontos que a gente entende que está precisando, para, é, nós estamos pensando o que, é que nós vamos fazer. Um outro ponto que eu também estou estudando é aquele cruzamento que hoje não existe, que é onde termina a Rua Marechal Deodoro com a Rosário Congro. São duas ruas sentido único, porque elas chegam uma de frente para a outra, no canteiro da Rosário Congro, vamos ver o que nós vamos fazer ali, se é, nós vamos abrir aquele canteiro vamos fazer uma rotatória o que nós vamos fazer então são vários pontos que nós estamos estudando para esse 2023 quanto à possibilidade de retorno da zona azul o diretor diz que neste momento não existe esta necessidade eu não vejo nesse momento essa possibilidade a gente percebe que o centro de Três Lagoas quando teve zona azul acabou assim é, se e várias ruas da cidade hoje têm um comércio considerável exemplo é... Rua Rafael Diaro, Rua Antônio Estevão Leal, Rua Egídio Tomé, então Avenida Filinto Miller. O centro não está mais concentrado num local só. A gente tem agência bancária hoje na Avenida Eloy Chaves, na Alvorada, na Orinto Mancini. Então. Vários empreendimentos que tinham apenas no centro, hoje a gente encontra em vários locais da cidade. Teve a inauguração do shopping, que também trouxe uma parcela da população. Então a gente não vê que o centro hoje está impossível chamar vaga, igual era quando foi implantado aquela outra vez. Então nesse momento eu não vejo necessidade, não. É, então a Zona Azul, neste momento, não está, né? não deve voltar a funcionar em Três Lagoas, conforme o diretor de trânsito. E você sente saudade da Zona Azul não? Conta aí pra gente, tá com saudade da Zona Azul? Acha que é necessária a Zona Azul? Tá encontrando vagas facinho no centro da cidade? Conta aí pra gente, 999 é o WhatsApp da Cultura e da TVC. Ou você pode comentar também através do Facebook do JP News, do Facebook da Cultura e da TVC. Fique à vontade para interagir com a gente, para comentar os assuntos que estamos abordando. Agora são 7 horas e 1 minuto. Falando ainda sobre trânsito, atenção você proprietário de veículo, viu? Esta terça-feira, hoje é o último dia para os proprietários de veículos em Mato Grosso do Sul aproveitarem o desconto de 15% para o pagamento à vista do, IPG... do IPVA. Hoje também é o prazo final para quitar a primeira parcela para quem optar pelo parcelamento em cinco. No caso de pagamento parcelado, os próximos vencimentos são em 28 de fevereiro, 31 de março, 28 de abril e 31 de maio. Quem não receber o boleto em casa pode acessar a segunda via pelo canal de atendimento: o www.altatendimento.ms.gov.br/pva. O valor de cada parcela não pode ser inferior a R$ 30,00 para veículos de duas rodas, no caso moto, e de R$ 55,00 para os demais veículos. Descontos e parcelamentos não se aplicam nos casos aí de primeira tributação. O governo aqui de Mato Grosso do Sul já disponibilizou o calendário para o pagamento de licenciamento dos veículos para as placas de final 1, 2. O vencimento será até o último dia, último dia de abril. Já quem tem veículos com placa final 3, o vencimento é maio. Proprietários de automóveis com placa final 4 e 5 têm até o final de junho. Julho é o mês das placas final 6. Placa 7 e 8 vencem em agosto. E placa final 9 vence em setembro. E o final 0 em outubro. Então. Fique atento, né? Você que é proprietário de veículo, que pretende pagar o seu IPVA à vista, hoje é o último dia, tá? Para o pagamento à vista com desconto de 15%. E também, para quem vai parcelar, vocês devem pagar a primeira parcela hoje depois subsequente para também não pagar com juros. Agora são 7 horas e 3 minutos, 7 e Nós vamos no intervalinho e a gente já volta com mais informações aqui no RCN Notícias.

A promoção só anda a pé quem quer do grupo RCN de comunicação em parceria com a Gambarato Bike Shop vão sortear seis bicicletas elétricas além de dez mil reais em dinheiro vivo. Para participar é muito simples. Passe nas empresas participantes, preencha seu cupom virtual e pronto, já tá concorrendo. Toda sexta-feira tem sorteio de quinhentos reais e na última sexta-feira do mês o sorteio de uma bike elétrica. Atenção para as empresas parceiras. Ótica, Bambu Brasil, RWR Multimark, Casa de Carnes Vceli, Elétrica 3, RKM Máquinas, Bazan Baterias, ASC Materiais de Construção, Miuera. A AVT Energy é a sua mais nova opção de distribuidora de equipamentos para sistemas de energia solar do mercado. Trabalhamos com os melhores produtos, com preços altamente competitivos. Atendemos todo o Brasil com logística própria em São Paulo e no Mato Grosso do Sul. Nós trabalhamos com integradores parceiros de todo o Brasil. A equipe interna é especializada e focada não somente na venda, mas principalmente no pós-venda, para que seu projeto de energia solar seja executado com sucesso. RCN Agora são 7 horas e cinco minutos, sete e 5, de volta com o RCN Notícias. A gente fala agora, Antônio Luiz, da promoção, que é o maior sucesso. A promoção só anda a pé quem quer, Antônio Luiz. Como fazer para participar desta promoção? Oh, não dá para perder, não, viu? Oh, só está andando a pé quem quer. Ainda mais com uma promoção igual a essa do Grupo RCN de Comunicação, com a parceria com a Gambarato Bike Shop. São seis bicicletas, já saiu a primeira. E, e para quem já está participando, né, olha só <laughs> quantas chances, né? São seis bicicletas elétricas mais prêmio em dinheiro. São 10 mil reais em dinheiro vivo. E para você concorrer, é fácil, é só passar nas empresas parceiras e preencher o seu cupom e ficar na torcida. Toda sexta-feira. A partir das 11 da manhã, aqui no TVC Agora, tem sorteio de 500 reais. E na última sexta do mês, tem o sorteio dessa bike elétrica. E, e eu vou falar aqui algumas empresas que estão participando. Ó, Ótica Santa Tereza, Instituto Pistori, Três Irmãs Salgados, Sete Farma, Depósito de Gás Avenida, Migas Marmitaria, Stop Car, Forte Frios e Panorama Materiais de Construção. E aí? Vai continuar andando a pé? E aí, Ana? Não dá, né, gente? Bora participar então da promoção? Sexta-feira já saiu a primeira bicicleta elétrica da promoção. Só anda a pé. Quem quer, para você concorrer, é facinho, ó. Basta comprar, passar nessas lojas parceiras que o Antônio Luiz mencionou. Você vai concorrer a cupons e vão estar concorrendo então a todos esses prêmios. Agora são sete horas e seis minutos sete, seis. Vamos ao vivo com o Albert Silva. O Albert chega agora com mais informações pra gente do setor policial, porque teve um homem preso aqui em Três Lagoas. Albert Silva, conta essa história pra gente. É golpe atrás de golpe, mas a polícia está atenta. É, Ana, a polícia tem dado uma resposta muito rápida e imediata, né, pra esses bandidos e também para esses estelionatários, né? E o pessoal aí que quer, de repente, passar as pessoas para trás aí. Ontem, por volta de 15 para 6, o setor de investigações gerais foi assinado, pra, né, após receber a informação, que um homem estava né, solicitando e expedindo um cartão de crédito para efetuar compras a prazo e parceladas em um estabelecimento comercial aqui em Três Lagoas, viu? Os agentes imediatamente foram até o local, né? É, foram num supermercado, fizeram uma abordagem aí do autor, que é morador da nossa cidade vizinha aqui em Andradina, e aí os policiais pediram para ele né, mostrar aí os documentos, né, apresentar aí os documentos de identidade aí. Ele respondeu aí aos policiais que havia entregue um documento, além de outros também falsificados, né, para o funcionário aí da operadora de crédito do local para emissão aí desse cartão que ele estava querendo, conforme aí o delegado Cavanha, a funcionária, né, ela pediu para que ele apresentasse aí os documentos. Então os policiais constataram que os documentos que ele apresentou tinha indícios de falsidade documental, viu? Diante dos fatos ele foi conduzido aí para a sede da Sig, né? Ele confessou formalmente que tinha é, pleno conhecimento da falsidade aí dos documentos. Ele acrescentou que adquiriu esse documento através de um amigo que mora na cidade de Araçatuba pelo valor de R$ 1.500 com a única e exclusiva intenção de aplicar golpes em agências bancárias então ele foi preso em flagrante. Tá aí. Aqui não, meu amigo. Aqui em Translagoas você não faz não, viu? E agora a gente vai falar aqui de estelionato. Ontem uma senhora, coitada Ana, 64 anos, viu? Moradora da Vila Guanabara, ela foi até a delegacia registrar aí o boletim de ocorrência, alegando que o seu salário como aposentada estava a menos do que deveria ser, né? Tinha menos R$ 470. Reais. Portanto, aí ela procurou a agência do INSS, checou. Né? E aí no seu CPF apareceu o um nome de uma pessoa. A gente vai até falar o um nome para o pessoal ficar aqui atento, viu? Uma pessoa de nome Joilson. No sistema do INSS, após verificar que este Joilson não se tratava dela, não se tratava dessa comunicante, aí a servidora logicamente excluiu aí da conta informada. E aí, Ana, ela viu que tinha quatro empréstimos foram feitos em seu nome, só nesse mês de janeiro, viu, sem conhecimento dessa senhora. Portanto, infelizmente, prejuízo, então, tomar muito cuidado para quem liga, não passe os dados CPF, RG aí, porque infelizmente você pode estar tá caindo aí, né, numa fraude aí, num estelionato aí, num, num, num empréstimo aí que você não fez, né, e vai pagar em 36, em 48 vezes, sendo descontado aí 400 reais, você imagina, R$ 470,00 do empréstimo que você não fez, infelizmente, muito prejuízo aí para essa senhora de 64 anos, que é moradora da Vila Guanabara. Então, muito cuidado aí com os idosos, Ana. Ah. Exatamente, Albert Silva, muito obrigada, viu, pela tua participação. Agora são sete horas e dez minutos, sete e dez. Muito obrigada a todos que estão na audiência, na sintonia, interagindo com a gente, já mandando seu bom dia, comentando os assuntos que estamos abordando. Eu quero agradecer a audiência do Arão Neves, do Gilberto Fagundes, o Gibinha, né, Givinha, Obrigada pela audiência, querido. O José André da Silva, a Lúcia Rodrigues também está aqui comigo, a Maria Souza Farias, a Cida Galves, a Regina Maria, a Daniele Oliveira, a Regina Ferreira, desejando um ótimo dia para todos, a Margarete Lopes, sempre na audiência. E hoje eu quero mandar um abraço especial para a Josimara. Gente, eu conheci a Josimara pessoalmente aí no sábado, né, lá na loja Montreal. E a Josimara, ela veio, me abraçou, disse que eu faço parte da família dela. Todos os dias ela disse que toma café comigo, com a família dela, né, Josi? Muito obrigada, minha querida, pela audiência. E ontem a Margarete Lopes encontrou. Encontrou a Josi. E a Josi falou: olha, eu escuto a Ana. A Ana tá sempre falando de você. Diz que a Margarete é até funcionária da rádio já, né, Margarete? <laughs> e eu quero mandar um abraço pra vocês duas, então, pra Margarete. Hoje, um beijo especial pra Josi. Obrigada pelo carinho, viu, Josi? Que gostoso, viu? Que gostoso. Vocês também fazem parte do meu dia a dia. Vocês tomam café comigo também todos os dias, tá bom? Que bacana esse carinho, essa audiência de vocês. E bora participar da promoção, viu, Josi? É facinho pra concorrer a à... Bicicleta elétrica, os prêmios aí, é só passar nessas lojas parceiras, né? Você vai ganhar um cupom, vai preencher esse cupom e torcer então para concorrer à bicicleta elétrica e a 500 reais. Um abraço, viu, Josi? Muito obrigada mesmo pelo carinho. Quero agradecer também a professora Gedalva Tenório, né? Professora, muito obrigada pela audiência. A Cláudia Ferreira também está em Brasilândia. Um abraço para todos aí em Brasilândia. A Sônia Mariano também desejando um ótimo dia para todos. A Rose Moreira, a Rosana Magalhães, a Célia Matias também na audiência, o Diego também está aqui comigo, a Silvia Helena, né, Silvia? A Lívia Carolina, a Isabel Alves, ela dizendo: olha que o, o saqueamento dos porcos lá foi uma vergonha para Três Lagoas, né, Isabel? Complicada a situação, viu? Uh, quem mais mandou recadinho para gente? O Aparecido Barreto também na audiência. Uh, aqui também pelo WhatsApp da Cultura e da TVC, eu quero agradecer a audiência da Márcia Mendes, né? A Márcia Mendes, inclusive, mandou umas fotos para gente reclamando da situação da rua ali no bairro Jardim Maristela, né? A Márcia Mendes reclamando aí da situação, pedindo providências para gente em relação... A, a essa situação ali no bairro Jardim Maristela, situação bastante delicada. A Márcia aí pedindo providências, né? Olha a situação das ruas aqui em Três Lagoas, as ruas que não têm asfalto, né? Que não tem pavimentação. Como que fica crítica a situação dessas vias? Ali no Jardim Flamboyana, né? Ela diz: Bom dia, Ana. Sou sua ouvinte, assisto sempre que posso. Olha a nossa situação. Como passar aqui e levar as crianças para a creche, para a escolinha que fica na rua? Peço ao nosso prefeito Ângelo Guerreiro que olhe por nós aqui com mais carinho. Está insuportável essa situação. Na rua Osmar Tasto de Lima ou Helene Cristina Garcia Correia, né? É, ajude nós pelo amor de Deus nossa Márcia olha o que a gente tem falado sobre a situação das ruas aqui em Três Lagoas ontem inclusive a gente recebeu aqui o secretário de infraestrutura falando dessa situação a gente sabe que agora no período de chuva fica complicado né a prefeitura fazer a manutenção mas olha só a situação gente bairro Maristela Flamboyant. São bairros antigos aqui em Três Lagoas, bairros habitados que têm casas, né? Não tem, quase não tem terrenos baldios. E a gente vê essa situação: lama, lama, quando não é poeira no tempo seco. E a gente espera que a prefeitura realmente possa é, ter em seu planejamento a pavimentação dessas ruas, porque. Né? Quanto tempo que os moradores sofrem com esse problema? Tantos anos. Bairros mais novos já têm asfalto, os bairros mais antigos, como é o caso do Maristela, do Flamboyant, até hoje não tem. É uma vergonha quando você passa nesta região aí, é de período de chuva, gente, é crítica. Eu não sei como que alguns moradores conseguem morar nesta região da cidade, ali na região do Jardim das Violetas, é feio o negócio. Feio mesmo. A gente sabe que a prefeitura precisa concluir essas obras de macro drenagem, né? Para posterior iniciar a pavimentação. É o que eu falo: Três Lagoas, uma cidade do porte de Três Lagoas. 132 mil habitantes, segundo o IBGE, mas é, o número deve ser um pouco até maior, com a arrecadação que tem. No final do ano passado, ultrapassou um bilhão de reais de arrecadação. Ainda a gente vê ruas assim? Não dá, né? 7 horas e 15 minutos agora, 7 e 15. Gente, vamos falando aí de lâmpadas. Atenção às famílias de baixa renda, tá? Porque as famílias de baixa renda vão poder participar de um projeto aqui do município que tem uma, co... uma parceria com uma concessionária aqui da cidade e poderão trocar as lâmpadas fluorescentes por incandescentes, né? Na verdade, poderão trocar as lâmpadas fluorescentes e incandescentes por lâmpadas de LED, tá? Que são as lâmpadas mais econômicas. O objetivo é reduzir o consumo de energia a reportagem é da Beatriz Benedetti receber a conta de energia no final do mês pode ser uma dor de cabeça os valores sempre são altos e geram preocupação nos consumidores nas ruas de Três Lagoas a opinião é sempre a mesma a tarifa de energia elétrica pesa no bolso é aposentado ganha salário mínimo eu e meu marido eu gasto mais de, de 600 reais só de remédio Aí vem a água, vem a luz, aí já viu, né? Tá difícil, difícil. Tá muito mesmo. Mesmo que eu tenha baixa renda, mas mesmo assim tá vindo super caro. Muito. Tá muito caro lá em casa. É unânime, a conta de energia pesa e muito no bolso do brasileiro. Mas você sabia que trocar lâmpadas incandescentes e fluorescentes por modelos de LED representa uma economia de até 40% no sistema de iluminação? O projeto Energia com Cidadania tem o intuito de contribuir com a redução do consumo em Três Lagoas e ajudar famílias carentes, como explica Pamela Roca, que é integrante da ação desenvolvida pela concessionária de energia. O objetivo do projeto é promover a Substituição de lâmpadas para as famílias com menor poder aquisitivo. Cada família tem o direito de substituir até cinco lâmpadas, onde, ao trazer e apresentar aqui uma lâmpada incandescente ou fluorescente, ele recebe uma lâmpada de LED. A empresa tem uma unidade itinerante que vai até os bairros e realiza as trocas. E para receber o kit de lâmpadas novas, basta trazer a conta de energia e a lâmpada que deseja trocar. Em Três Lagoas, seis bairros serão beneficiados com essa ação. Serão eles, a Vila Piloto, o São João, Interlagos, Amélia Jorge de Oliveira e Ruth Máximo Filgueiras. Essa é a terceira vez que o projeto Energia com Cidadania está atuando. Em Três Lagoas, e a expectativa é de atender aproximadamente mil famílias da cidade. 7 horas e 18 minutos, 7, 18, já já a gente fala da operação da Polícia Federal, porque nós vamos ao vivo agora para a capital, para Campo Grande. Vamos com a participação do Gerson Vassou, que traz informações pra gente direto da capital. Gerson, antes da gente trazer as informações aí, é que você já nos passou aqui, eu gostaria de saber como que está o tempo nesta terça-feira em Campo Grande, né? Aqui em Três Lagoas o tempo amanheceu gostoso. Tem previsão de chuva para esta terça-feira? E aí na capital, como que está a Bom dia para você. Bom dia, Ana, para você e para toda a nossa audiência. Aqui amanheceu fresquinho também, viu? Céu nublado por enquanto, 23 graus. É, tá bem gostosinho o tempo e parece também que vai chover mais tarde, também tem previsão de chuva para hoje. É, pois é aqui para Três Lagoas também viu Gerson mas o, o Gerson né mas vamos falando então das informações aí a respeito né, do Sebrae que apresentou ações para o fomento eu gostaria de saber um pouquinho mais dessas ações pode deixar Ana oh, um evento interessante ontem aqui na capital para quem já empreende ou planeja começar a empreender aqui em Mato Grosso do Sul a gente sabe que Mato Grosso do Sul conta aí com quase 300 mil empresas ativas e, desse total, 87% são pequenos negócios que auxiliam a fomentar a economia do nosso Estado. Para dar cada vez mais incentivos a esse setor, o SEBRAE-MS apresentou nesta segunda-feira propostas e projetos com a campanha Inovando Caminhos para Empreender que incluem aí ações e estratégias para o desenvolvimento sustentável dos pequenos negócios. De acordo com o diretor-superintendente do SEBRAE-MS, Cláudio Mendonça, mais de 1.600 ações estão agendadas só para o primeiro semestre deste ano e a meta para 2023 é de atender mais de 75 mil CNPJs diferentes em Mato Grosso do Sul por meio aí dos parceiros com 69 pontos de atendimento e mais de 300 consultores. O presidente do Sistema FamaSul, Marcelo Bertoni, também estava no evento e falou aí sobre a união das instituições para atender melhor e ajudar a mudar a vida das pessoas com capacitações e incentivos para quem planeja empreender então um evento importante ano do Sebrae a gente sabe que hoje em dia quem quer começar um negócio sempre buscar o apoio do Sebrae é muito importante porque lá eles têm aulas é, te ajudam desde o comecinho do seu negócio até se você já está um pouquinho mais avançado com aulas de finanças e tudo mais então, é um evento importante aí com propostas que, que prometem ajudar muito a vida dos empreendedores de Mato Grosso do Sul, principalmente os pequenos negócios. Exatamente, Gerson, muito obrigada, viu, pela tua participação, para toda a equipe aí da CBN em Campo Grande. Uma ótima terça-feira para vocês. 7 h agora, inclusive a Lívia Carolina, ela diz, olha, ainda continua em Campo Grande, né? É, em tratamento, de saúde, mas não perca o programa nenhum dia. Amo vocês. Ô, Lívia, obrigada, minha querida, pela audiência. Melhoras para você, tá? Vai dar tudo certo. 7h21, agora, a gente fala de operação da Polícia Federal, viu, gente? Porque a Polícia Federal, aqui de Três Lagoas, deflagrou aí uma operação, viu? É, pois é a operação denominada aí de... Faeton -é na manhã de hoje, então, a Polícia Federal deflagrou a Operação Faeton, que tem como finalidade dar cumprimento a mandados de busca e apreensão, bem como de prisão preventiva, expedido no contexto de investigação que busca reprimir célula logística responsável pela prática do crime de tráfico de drogas no estado de Mato Grosso do Sul. No final do ano passado, agora em dezembro, os policiais federais da delegacia da Polícia Federal de Três Lagoas, durante a atividade de repre... Ao tráfico de drogas na região de Aparecida do Tabuado, apreenderam aproximadamente 373 quilos de maconha que eram transportados em um veículo que inicialmente empreendeu fuga, culminando no capotamento e, consequentemente, na fuga do condutor. A partir da continuidade das investigações, foi possível identificar o responsável pelo transporte das drogas. Foram cumpridos dois mandados de busca e apreensão. E um mandado de prisão preventiva expedido pela Justiça Estadual de Aparecida do Tabuado. Com a deflagração da operação, busca-se identificar outros indivíduos responsáveis pela logística de transporte do entorpecente, bem como fornecedores e possíveis destinatários. Por último, cabe registrar que a operação foi denominada de Faeton, que era, segundo a mitologia grega, campeã da corrida de bigas e, após obter a permissão para dirigir o carro do sol, não conseguiu se manter na rota definida, o que culminou com a sua queda. É, daí a Polícia Federal então deflagrando nesta manhã a operação Faeton lá no município de Aparecida do Taboado. Equipes aqui de Três Lagoas, né, é que estão trabalhando nesta investigação para prender outras pessoas que estariam ligadas aí a essa questão do tráfico de drogas, em especial de maconha, toda uma logística feita para esse transporte de drogas. 7 horas e 23 minutos agora, 7h23, vamos no intervalo e a gente já volta com mais informações. Tu vai continuar gastando sola de sapato por aí? Só anda a promoção só anda a pé quem quer do grupo RCN de comunicação. Em parceria com a Gambarato Bike Shop, vão sortear seis bicicletas elétricas, além de R$ 10 mil reais em dinheiro vivo. Para participar é muito simples. Passe nas empresas participantes, preencha seu cupom virtual e pronto. Já está concorrendo. Toda sexta-feira tem sorteio de R$ 500. Reais, e na última sexta-feira do mês, o sorteio de uma bike elétrica. Atenção para as empresas parceiras: Ótica Santa Teresa, Instituto Pistori, 13 Salgados, Sete Farma, Depósito de Gás Avenida, Migas Marmitaria, Stop Car, Forte Frios, Panorama Materiais de Construção. A AVT Energy é a sua mais nova opção de distribuidora de equipamentos para sistemas de energia solar do mercado. Trabalhamos com os melhores produtos, com preços altamente competitivos. Atendemos todo o Brasil, com logística própria, em São Paulo e no Mato Grosso do Sul. Nós trabalhamos com integradores parceiros de todo o Brasil. Nossa equipe interna é especializada e focada não somente na venda, mas principalmente no pós-venda para que seu projeto de energia solar seja executado com sucesso. RCN Agora às 7 horas e 25 minutos, você está acompanhando o RCN Notícias e tem uma pergunta para você. Já conhece a AVT Energia? A AVT Energia é importadora e distribuidora de equipamentos fotovoltaicos que mais cresce no Brasil. Eles trabalham com as Solis, GCL, Royal Miles, marcas que são líderes no mercado de energia solar. Solicite aí equipamentos de qualidade e a pronta entrega aqui em Três Lagoas e região, você pode pedir ao seu integrador de produtos AVT Energia. É só acessar o site www.avtenergia.com.br ou ainda falar com um dos vendedores pelo telefone 19 396554 A matriz fica em Americana, São Paulo, na Avenida Decílio 2.110, no Jardim São José, e o centro de distribuição é aqui em Três Lagoas, no Distrito Industrial 2, na Rua José Escarance 888. Ana 7 horas e 26 minutos, agora, 7h26. A gente tem recebido muitas reclamações da falta de infraestrutura nos bairros, as pessoas reclamando muito, gente, de lama possa, né? O tran transtorno danado, o Ricardo Luiz do bairro Quinta da Lagoa, ele diz: Bom dia, Ana. Bom dia, os ouvintes. É inadmissível convivermos com frequentes alagamentos nas ruas da nossa cidade. A prefeitura tem trabalhado muito, né? Mas para as é, tem trabalhado muito para asfaltar a cidade, mas esquece da manutenção das ruas de terra, que sabemos que não serão asfaltadas nesta gestão. É o Ricardo Luiz, lá do bairro Quinta da Lagoa, ele diz: O nosso prefeito tem realizado um excelente trabalho mas precisa dar uma olhada é, na segurança e na periferia da cidade. Bom dia Ricardo obrigada viu pela tua participação. Ah, quem mais mandou um recadinho pra gente a Maria Nenê também, ela diz bom dia Ana, eu não estou com saudade da zona azul não, eu acho que nem você, nem ninguém, viu Maria o pessoal tá encontrando vaga com tranquilidade, né, acho que ninguém tem saudade da zona azul não, a Cida também está na audiência, no bairro Interlago, Cida, obrigada pela audiência viu querida, deixa eu ver aqui pelo Facebook do JP News, Facebook da Cultura e TVC também, eu quero agradecer a audiência do Roberto Oliveira Nascimento desejando uma ótima terça-feira Feira com chuva, né, Roberto? Tem previsão de chuva para hoje. A Cris Oliveira Simões também sempre na audiência, né, Cris? Obrigada, viu, minha querida, pela audiência. A Maria Aparecida também ela comentando sobre o saqueamento dos porcos que a gente falou no início do jornal ontem uma carreta tombou ali próximo à ponte do Rio Paraná as pessoas saquearam os porcos ali gente uma cena terrível né ô maria ela estava parecendo sádicos né estavam tocando trocando tapas ali coisa feia mesmo a Selma Carneiro diz bom dia que horror as atitudes dessas pessoas maltratando os animais Pensa no medo e desespero desses suínos, verdade. viu Selma, obrigada pela audiência. A Maria Aparecida dizendo que estavam agressivos. Eu quero agradecer a audiência do Gilson Silva Lima. Ele diz: "Bom dia, Ana. Estamos aqui tomando café e assistindo o programa. Tá top. Obrigada". viu o Gilson pela audiência, juntamente com a esposa e acompanhando todos os dias o RCN Notícias. A Clarinda Mendes também, desejando a todos um ótimo dia. Muito obrigada a todos vocês. 7 horas e 28 minutos, sete vinte e oito. Gente, a gente fala agora sobre saúde, viu? Porque Janeiro encerra com ações de conscientização sobre os cuidados e prevenção da rancenise, denominado de Janeiro Roxo. O mês ele foi dedicado a palestras e capacitação sobre o tema. Como parte da programação do Janeiro Roxo, mês de conscientização sobre os cuidados e a prevenção da rancenise, entre as lagoas, o programa municipal de controle da doença realizou no decorrer do mês algumas ações, entre elas, capacitação para os profissionais da saúde sobre a doença. Esse mês é o mês da conscientização do Janeiro Roxo, né, que a gente fala que é o mês da rancenise a gente conscientizar a população e os profissionais o quanto é importante, que ainda hoje ainda temos casos de hanseníase. No, o Brasil é o segundo maior é, país com casos de rancenise, perdendo só para a Índia. Atualmente em Três Lagoas, 16 pacientes fazem o tratamento contra a no programa que funciona no Centro de Especialidades Médicas. Tivemos 16 casos registrados, ainda que encontram-se em tratamento, né? Porque o tratamento é longo, por 12 meses, e ainda temos bastante casos assim, é, diagnosticados não teve nenhum registro. Ainda não. A coordenadora explica como funciona o programa. Os pacientes são atendidos nas unidades de saúde, né? E aí os médicos avaliam e se eles têm a dificuldade de fazer o diagnóstico na unidade, eles encaminham para o 100. E aí é via sistema de regulação e aí eles... Como é vaga aberta, não tem é, fila de espera. E já é atendido pela doutora Maria Angélica. A médica do programa alerta para os sinais da ranciência. São manchas, tem alteração da sensibilidade. Geralmente as manchas brancas, hipocrômicas, ela tem uma alteração da sensibilidade primeiro do, do, do térmica, né, do calor ou do frio. Com o tempo essa mancha vai ficando avermelhada e começa a não sentir dor, né? Você é, é, põe uma agulhinha ou põe uma caneta bique e você não vai sentir a dor. E com o tempo, se a pessoa não trata, às vezes anos, cinco, até dez anos, essas manchas vão se espalhar no corpo, vão agredir os nervos dos nossos braços, das nossas pernas, vai dar dormência, vai dar diminuição da força, a pessoa vai ter uma dificuldade de trabalhar, de mexer nos movimentos finos, e às vezes se machucar, gerar lesões, feridas. Então, esse é o problema maior da Hansenis, né? Não é só a mancha, é a agressão nos nervos, né? Nervos periféricos, né? nervos de sensibilidade e também, depois, motor. A rancenise é uma doença que tem cura e o tratamento é gratuito, como destaca a médica do programa, Maria Angélica Gorga. A doença tem cura, o tratamento é gratuito, né, é disponibilizado pelo Ministério da Saúde, é igual no mundo inteiro, vale ressaltar, não precisa sair daqui para tratar em outro lugar. Os casos mais iniciais são seis meses de tratamento, os casos mais graves um ano. Vale ressaltar, que pacientes que vão deixando muito tempo, eles têm reações. Então, às vezes, essas reações, o tratamento é específico e ele vai ter que tratar após a alta, continuar tratando. Então, às vezes, o paciente fala: Ah, mas eu não sarei porque eu tomei as 12 doses e eu continuo tomando o remédio. Sim, porque você demorou para fazer diagnóstico, você tem reação e o seu corpo vai diminuir aos poucos essa reação. Às vezes, demora um ano, dois anos e tem que continuar tomando o remédio da reação. Então, quanto mais cedo o diagnóstico, menos sequelas e menos problemas também com as reações. A Hansenise é uma doença. Que infelizmente é cercada pelo preconceito. Tem pessoas que não vão procurar o diagnóstico de medo do diagnóstico, né? medo da, das, das pessoas segregarem e infelizmente a gente vê isso. né? Já vi casos de é, trabalhadoras domésticas serem dispensadas no seu trabalho por estar com a doença. A médica explica que a Hanseníase é transmissível. É uma doença transmissível, só que ela é transmissível pelo ar, né? Por quem? Pelas pessoas que não tratam, que ficam muitos anos sem tratar, e aí elas começam a eliminar essa bactéria no ar, e aí que vai transmitir para as pessoas. Só que não é todo mundo que pega, é uma minoria. Tanto que, por exemplo, aqui nós temos hoje, em tratamento, 16 pessoas, você perguntou, né? E eram 22, é, as seis já receberam alta, né? Mas é, ah, é, é pouco o número de pessoas, mas tem que pensar que se você não tratar essas, essas pessoas... Elas, com o tempo vai espalhando e vai aumentando de novo a doença. E é, o Brasil vai continuar nesse jeito que é, né? perdendo só para a Índia. Né? Quando a pessoa tiver com a ranceníase, faz o tratamento, precisa de isolamento ou não? Quais são os cuidados? Não, não precisa de isolamento, as formas iniciais nem são transmissíveis. E mesmo a forma transmissível, começou a tomar o remédio, até uma semana depois já não elimina mais bactéria que vai causar a doença. Então não tem por que separar nada. É, tá aí, né, gente? A importância, então, da prevenção, dos cuidados, das pessoas fazerem o tratamento certinho. Contra a Hansenise. Agora são 7 horas e 34 minutos, 7h34. Eu quero agradecer aqui também a audiência da Josefina. Ela diz: você não falou meu recado, Ana, Josefina, <laughs> calma que a gente fala. É que são muito secadinhas, meu bem. Às vezes não dá tempo da gente ler todos. Mas ela diz: Bom dia, Ana, uma ótima terça-feira para todos. Verdade, né, Ana? Que mês cumprido, janeiro, né? Aqui é a Jô do Alvorado. Estou ligadinha no RCN Notícias. Verdade. Diana, que crueldade fizeram com esses animais, muito triste esse povo que fizeram, né? É, pareciam estar passando fome é o que nós falamos aqui no início do jornal sobre essa questão dos porcos lá que foram saqueados uma tristeza que fizeram com os animais, né Josi? Obrigada, viu minha querida, pela tua audiência o Ivan Sales também do Jardim Oiti, né Ivan? Obrigada pela audiência, ele também reclamando da situação das ruas no bairro Jardim Oiti, ele diz que está um caos, gente, olha, olha a situação Olha a situação das ruas do Jardim Oiti, mato, lama, poça, difícil, né, ô Ivan? Está é, complicada a situação, tem muitos bairros ainda sem infraestrutura, sem asfalto, é difícil para quem mora nessas regiões da cidade. Nesta época de chuva, os problemas começam a aparecer e os moradores, é lógico, com toda razão, reclamar. 7 horas e 35 minutos, 7h35, a gente fala de oportunidades, viu gente? O... Atenção para vocês, alunos aí que participam dos cursos, viu, é... da Secretaria de Educação. Os alunos que já participam aí das oficinas oferecidas pela Diretoria de Cultura da Secretaria de Educação, da Prefeitura aqui de Três Lagoas, tem até hoje para efetuar a rematrícula caso queiram continuar participando dos projetos. As rematrículas são para os alunos que já participam dos cursos e vão elevar o nível para o intermediário e avançado. Após o prazo, né, de hoje, os alunos que não realizarem o processo perderão suas vagas fazem parte aí dos projetos da Diretoria de Cultura, aulas de fotografia, desenho artístico, balé, jazz, acordeon, violão, violino, ukulele, canto coral, teclado e teatro juvenil e adulto. A partir do dia 1 de fevereiro até o dia 15 estarão abertas as vagas para novos alunos interessados nas aulas oferecidas pela diretoria. Para realizar tanto a rematrícula quanto a matrícula, é necessário comparecer à diretoria de cultura com os documentos, tá, gente? Então, atenção os pais desses alunos que participam desses projetos da diretoria de cultura, desses cursos de fotografia, de música, de violão, violino. Vocês precisam fazer a rematrícula e o prazo encerra-se hoje. Quem não fizer. Vai perder a vaga. 7h37, falando em oportunidades, a Secretaria de Assistência Social está com inscrições abertas para nove cursos. São eles corte de cabelo e escova, manicure e pé de barbearia, design de sobrancelha, doces finos, confeiteiros, salgados de panificação e desossa de frango. Eu conversei com a Secretária de Assistência Social, a Vera Helena, que falou sobre esses cursos. Esse ano já iniciamos. Né, as inscrições e quem tiver interesse é só procurar um CRAS, porque nós temos vários cursos que estão sendo disponibilizados para a nossa população. Então, se você tiver interesse, procure um dos nossos CRAS. São seis CRAS que nós temos na cidade que são responsáveis pelos territórios. Nós temos muitos cursos disponíveis, né, de qualificação, geração de renda, principalmente manicure, pedicure, cabeleireiro, design de sobrancelha, barbearia. Também agora a partir de março nós vamos começar com os cursos de culinária. Inclusive lá em Arapuá também, na zona rural, nós também vamos estar disponibilizando. Mas para isso nós precisamos fechar as turmas. Então, se você tem interesse, procura o Cras e fala qual o dia, o horário, né, que fica melhor, matutino, vespertino. Noturno, porque nós temos disponível para todos e esses cursos profissionalizantes. Começa quando se isso? Nós vamos iniciar agora em fevereiro, a partir do dia 6. Já, mas tudo depende de nós temos que fechar a turma, né? De cada é, curso desse para gente poder estar iniciando. Então, agora a partir do dia 6 nós já podemos iniciar desde que tenha a turma. Qual que é o local que vai acontecer esses cursos? Isso, os cursos vão ser no NECAS, né, que é o núcleo de inclusão produtiva nosso, que fica ali na, no bairro Nossa Senhora Aparecida. Mas também nós vamos fazer esse ano, vamos estar inovando, começando com alguns devagar, mas nós vamos também fazer alguns polos nos bairros. Então, nós estamos, vamos disponibilizar uma turma ali no bairro Paranapungá. Lá no, no centro comunitário do Paranapungá, que nós já conversamos com o presidente do bairro né, e com a rede também. Nós também vamos fazer, queremos formar turmas lá na Vila Piloto, no bairro Vila Piloto também, no nosso Crasso, ou ali na missão Salesiana, nós já estamos organizando. Essa questão e também lá no Arapuá, como eu já disse, e também nós vamos estar fazendo no Orestinho e Novo Oeste. Eu estive conversando, né, com alguns síndicos ali que estão têm interesse, então da gente tá ali no quiosque deles mesmo, lá no Orestinho e Novo Oeste, lá nos Predinhos. Nós vamos estar é, fazendo fechando turmas lá também, porque a nossa intenção é a gente descentralizar, porque tem muitas pessoas, a gente sabe que fica difícil, né? Tem filho, fica a questão da locomoção para ir, transporte, tudo, e acaba ficando mais difícil. Então, o ano passado nós fizemos o ano todo só no núcleo lá de inclusão produtiva nosso, mas esse ano nós vamos e deu muito certo, foi muito bom. Nós fizemos aí, entregamos em torno de, de, de 1.500 né? certificados, certificações durante o ano todo. E para esse ano nós queremos fazer fazer, descentralizar e fazer esses polos pequenos também nos bairros da nossa cidade. Qual que é a duração desses cursos, secretária? É, em torno de, a carga horária deles é de 20 horas, né? Então, de, de, mais ou menos, depende. Tem alguns cursos que eles, se vai duas vezes na semana, três vezes na semana, ou todos os dias, acaba fazendo mais rápido. E também tem outros que demoram um pouquinho mais, mas em torno de dois meses de um a dois meses é durante é a duração do curso. Tem durante o dia e tem noturno também. E agora esses de culinária para Márcio, e você é. já sabe quais são os cursos de culinária? Não, nós estamos fechando. Deve ser os primeiros aí de salgado, panificação, doces finos. Mas nós ainda estamos fechando porque a gente precisa ver a demanda. Então por isso que eu falo, procure um CRA, já vai lá, fala o que, que você tem interesse. Olha, eu tenho disponibilidade. Para mim fica melhor no período da manhã, no período da tarde, ou à noite, ou finais de semana, né? Porque a gente vai se adequar conforme a realidade. É isso que eu quero fazer. Né? Nós queremos o nosso prefeito Ângelo Guerreiro quer também que a gente faça nos bairros, com a comunidade, vendo a realidade de cada um. Por exemplo, às vezes a realidade lá da Vila Piloto é uma, e já lá do Paranapungá é outra, da Guanabara é outra situação. Então vai depender da situação de cada um, que nós vamos tentar ao máximo se adequar para a gente atender a nossa população. Nós queremos fazer o maior número de capacitações esse ano. Nosso investimento é nisso, né? A gente quer investir nas famílias, nas pessoas. Nós vimos ano passado quantos relatos de pessoas, de transformação, de melhorias, né? De, de pessoas que até da, da, da questão de, de se acreditar, de se empoderar, de saber, né? Ter uma perspectiva diferente de vida, né? E ver com outro olhar o seu futuro, a sua capacidade, uma série de fatores aí. Que envolve e o quanto isso faz a diferença. Nós tivemos vários, é, nós tivemos vários casos, Ana, de, de, de alunos nossos que aí abriram o seu comércio, né, abriu um salãozinho, estão é, é, prestando serviço ou arrumaram um emprego em algum outro local aqui, né, no comércio, também outros que estão fazendo atendimento em domicílio. Então assim, cada cada depoimento, coisa mais linda do mundo, a gente vê assim de transformações de melhoria. A gente sabe que a vida está difícil para todo mundo, né, que as pessoas realmente, as famílias, as pessoas precisam desse auxílio nosso. A gente precisa cada vez mais estar tá investindo nisso. A gente precisa incutir isso na cultura, né, na na, na mentalidade da população, dos jovens aí, para que não fique tempo ocioso né? Pelo contrário, além dele dele não ficar ali é, tendo tempo para pensar ou fazer coisas erradas, ele também vai estar aprendendo. E sempre a gente aprende muito. A gente precisa se qualificar, se capacitar, melhorar. Então é esse que eu vejo que é o caminho. A gente precisa e tem condições. É totalmente tudo de graça. É só procurar um dos nossos CRAs, falar qual o interesse que ele tem, o horário, o dia, que nós vamos fazer de tudo para estar atendendo. Se não tiver, às vezes não tem já disponível a turma naquele horário, naquele dia que ele precisa. Mas deixa lá o contato, deixa o nome, endereço, telefone, que a gente vai. Se tiver, eu falo, né? A gente sempre conversa aqui, conversa com, com a nossa equipe. Que se tiver cinco pessoas, não precisa nem. Ah, tem um montante de 20, de 30, lógico que é o, é o ideal, mas se tiver cinco pessoas interessadas e a gente vê realmente que são pessoas que querem fazer e vão até vão finalizar, é, nós vamos estar é, formando essas turmas sim. Tá aí, né, gente? Olha, oportunidades. Nove cursos de graça, gente. Então, aproveite as oportunidades. Eu sempre falo: Três Lagoas tem muitas oportunidades. Basta as pessoas aproveitarem essas oportunidades. Além da, da Secretaria de Assistência Social. Tem o Centro Juvenil da Vila Piloto também, que está com cursos abertos de graça, cursos profissionalizantes. Então, é importante as pessoas se qualificarem, né? O mercado de trabalho exige que as pessoas estejam qualificadas e dos cursos da assistência social são para donas de casa, para as pessoas que às vezes querem empreender e ter uma oportunidade, às vezes não tem um curso profissionalizante, uma profissão. Está aí a oportunidade, basta procurar um dos CRAS. E por falar em oportunidades, 7 horas e 45 minutos, 7h45, vamos ao vivo agora com o Albert Silva. O Albert tem para gente agora as vagas disponíveis para esta terça-feira na Casa do Trabalhador. Albert Silva, hoje é dia 31 de janeiro, último dia do mês. E como que a gente está em termos de oportunidades aí na Casa do Trabalhador? Bom dia para você. É, Ana, hoje é dia 31, viu? Parece que é hoje é dia 129 do mês de janeiro, né? Porque não cabe esse mês de janeiro, né, Ana Cristina? Olha, são 34 oportunidades, eu Para você que está fora do mercado de trabalho, lá na Casa do Trabalhador, que fica na rua Moneiro Tomé, número 86, no centro. E eu vou listar aqui algumas das vagas que estão disponíveis para você que está fora do mercado de trabalho, como ajudante de carga e descarga de mercadoria. Ajudante de carvoaria, atendente de lanchonete, auxiliar de limpeza, tem auxiliar de mecânico de autos, cozinheiro, tem vagas para fiscal de piso, mecânico de veículos, lavador de veículos, oficial de serviços gerais na manutenção de edificações. Então, ó, dá uma passadinha na casa do trabalhador, como eu falei, com o Monir Tomé número 86, no centro aqui de Trás-os-Montes, A casa abre das 7 da manhã até as 5 horas da tarde não fecha aí para almoço, só que tem um aplicativo MS Contrata Mais, Ana. É só você baixar aí no seu celular, que aí você vai ficar por dentro de todas as vagas, tudo, né? Todas as oportunidades que estão lá no aplicativo MS Contrata Mais. É só você abaixar aí no seu celular, com hora marcada, você vai agendar o horário para ir até a casa do trabalhador. Muita praticidade para você no aplicativo da Funtrab MS Contrata Mais. Ou você pode tirar todas as informações no telefone que a gente vai passar, que é o 3929 -1938. Então dá uma passadinha na Casa do Trabalhador, porque hoje são 34 oportunidades para você que está fora do mercado de trabalho. Dá uma passadinha lá. Ana, Cristina? Tá certo, Albert. Muito obrigada pela tua participação. 7 horas e 47 minutos. E 47. Ah, a gente muda de assunto agora para falar sobre a eleição do Sindicato dos Servidores Públicos Municipais, viu, gente? Agora em fevereiro vai acontecer a eleição para a escolha da nova diretoria do sindicato. Teve chapa única registrada. Eu conversei com a Luciana Braçal, que concorre que encabeça a presidência do sindicato, e ela falou sobre a eleição. Isso, Ana, bom dia, bom dia a todos. Nós temos agora, em fevereiro, a eleição para a nova chapa do sindicato, que vai presidir o sindicato por quatro anos. E nós somos a única chapa inscrita nesse certame. Está como encabeçando essa chapa, né? Isso. Se a gente obtiver êxito nessa eleição, você era a segunda mulher presidente do SSPM. A primeira foi a Rosa Catanante, que foi a primeira presidente do sindicato há 33 anos atrás. E eu estou agora encabeçando essa chapa que vai. Ter a eleição no dia 16 de fevereiro, aqui na sede administrativa do Sindicato dos Servidores Públicos, SSPM, das 8 da manhã às 18 horas. Quem pode participar da votação da eleição? Essa eleição ela é um pouquinho diferente da que existia antigamente, porque em 2016 nós reformulamos o nosso estatuto e para ser é, eleitor nessa chapa, nessa eleição, ele precisa ser. Efetivo, né, filiado ao sindicato até o dia 19 de agosto de 2022, isto é, ele precisa ter ele, é, ser filiado há pelo menos seis meses antes da, da do pleito eleitoral. Então, nós teremos aí uma lista de pelo menos mil. É, servidores efetivos filiados ao sindicato que são possíveis eleitores. Tem o um número maior de pessoas que são associadas, que são filiadas? Ou não é Sim, nós temos mais de mil, é, 1.300 e poucos eleito, é, filiados ao sindicato. Nós começamos essa. Essa administração com 400 e poucos. E nessa campanha, nessa gestão, onde o Antônio Carlos Modesto foi é, presidente, a gente conseguiu ampliar muito por conta das melhorias que o sindicato trouxe para os seus filiados. E hoje nós contamos aí então com a necessidade de ter. É, eleitores que venham participar do pleito de 30% dos possíveis eleitores. Então nós pedimos aos servidores efetivos filiados ao SSPM que compareçam no dia 16, das 8 às 18 horas para participarem democraticamente deste pleito eleitoral. Luciana, inclusive o sindicato já iniciou as tratativas de negociação salarial, né, com a administração municipal. Como que está esse processo? Nós recebemos na última semana o ofício do, do prefeito, colocando a proposta da administração. E, a, e vamos agora é, iniciar o processo com a assembleia, que vai ser convocada para os servidores municipais virem dar a sua participação e a gente discutir essa proposta que foi feita pela administração. Já tem uma data marcada para a assembleia? Não, ainda não. Nós vamos discutir hoje. Nós teremos uma reunião da diretoria atual hoje para discutirmos essa data da Assembleia. Mas com certeza será essa semana ainda. Obrigada, Luciana. Obrigada a todos e uma boa semana a todos. Tá aí, né, a Sindicato dos Servidores vai realizar eleição agora em fevereiro, né, dia 16, e a Luciana Brassal, então, deve ser a nova presidente do sindicato. 7h51, a gente já volta com mais informações. Tu vai continuar gastando sola de sapato por aí? Bem, quem quer. yeah, yeah. A promoção só anda até quem quer Do grupo RCN de comunicação Em parceria com a Gambarato Bike Shop Vão sortear seis bicicletas elétricas Além de dez mil reais Em dinheiro vivo Para participar é muito simples Passe nas empresas participantes Preencha seu cupom virtual e pronto Já tá concorrendo Toda sexta-feira tem sorteio de quinhentos reais E na última sexta-feira do mês O sorteio de uma bike elétrica Atenção para as empresas parceiras Ótica especializada Postos BR Nikkei e para ti, Campos Imobiliária, Empório do Salgado, GM Bife, Trilhas da Amazônia, Bar e Ferros, Pizzaria da Mama, Multisoldas. É Já são 25 anos olhando nos seus olhos. De lá para cá, assim como você, a gente se atualizou. A gente inovou, sorriu e chorou. Muita coisa mudou. Nossa Três Lagoas cresceu, se desenvolveu. O menino que jogava bola hoje dá aula na escola. A menina que brincava de boneca hoje é uma excelente médica. É, o tempo passa. Mas 25 anos não são o bastante. Quero estar presente no seu dia a dia, nem que seja por um instante. Quero continuar falando com a nossa gente, com o nosso estado e nossa comunidade. TVCHD, a TV de Três Lagoas há 25 anos com você. E 53 minutos, agora 7h53. Gente, o tempo instável não está dando descanso para os Três Lagoenses. Às vezes acordamos com sol forte e no final da tarde somos surpreendidos aí com a chuva. E com essa mudança de clima, acontecem muitos perrengues. Quero saber quais são os principais perrengues do Três Lagoense? Vamos acompanhar a reportagem da Beatriz Benedetti. Eu tô mais do que preparada para a chuva aqui de Três Lagoas. Estamos em janeiro, ainda é verão, mas o tempo está instável aqui na cidade. Não é incomum a gente sair com o calor e voltar para casa pegando uma garoinha. E quem anda de moto, às vezes quem vai para o serviço, pode passar por alguns perrengues. Então vem comigo para descobrir quais são os perrengues dos Três Lagoenses com esse tempo. Ah! A gente que anda de moto, né? Quando chove geralmente algumas ruas alaga, né? Então aí fica muito difícil para a gente transitar. Às vezes chega atrasado no serviço e é o tempo, né? Às vezes está calor, às vezes chove e a gente não espera, né? Mas como se proteger? A dona de casa Noêmia de Oliveira não tem vergonha de desfilar pelas ruas de Três Lagoas com o seu guarda-chuva e ainda é uma grande defensora desse tempinho chuvoso. Ah, esse tempinho fresco é melhor, né? é mesmo cachorro. é melhor porque o calor tá demais. Já o aposentado Jerônimo Mariano tem outra ideia do que fazer quando está esse clima. Ah, eu fico em casa ou né? ou quando sai sai de carro né? só para tomar bem pouquinha chuva para não molhar os cabelos. <laughs> E Jerônimo ainda conta que o clima chuvoso contribui para o aumento do apetite. Ah, isso daí é um bom convite para a gente engordar, porque sempre abre o apetite, né? O... <laughs> Mas e para aqueles que andam de moto e precisam chegar no trabalho? Com certeza já passaram por algum perrengue. Pamela de Souza é atendente e usa sua motocicleta para chegar até o serviço. Ela conta como faz com as chuvas de Três Lagoas. Então, é bem complicado porque eu tenho uma moto, né? Então, todos os dias eu venho trabalhar, eu ando uma distância mais ou menos de 20 quilômetros por aí. Então, eu tomo quando. Tá, esse tempo a é chuva na certa. A gente põe uma capa, mas para mim é ruim andar com capa, eu não gosto, né? Aí a gente dá aquela equilibrada, né, para vir poder chegar até o serviço, poder trabalhar, porque a gente precisa, né? Hoje mesmo a bota veio toda molhada, até marcou de água, já cheguei ensopada. Além disso, Pamela ainda deixa um recado para todos os motoristas. A gente até pede, né, pessoal que tem carro, veículo aí, dá uma atençãozinha pro ciclista na pista, né? Dá uma olhadinha assim, espera um pouquinho, principalmente lá no Jupiá, pra gente poder estar tá ultrapassando legal, todo mundo chegando bem, né? Porque quem tem carro não vai chegar molhadinho, agora quem tá na moto vai chegar molhado. Mas estamos no verão e uma coisa que não pode faltar para o três lagoense se refrescar é o tereré. Porém, com esse tempo de chuva, a procura pelo item costuma diminuir. Amanda Carvalho é empresária e explica que apesar dessas vendas caírem, existe uma outra opção que combina mais ainda com essa época chuvosa. As vendas nesse tempo ela caem bastante, né? Então assim, o que a gente, que a gente tenta fazer? A gente tenta inserir as ervas de chimarrão, os acessórios de chimarrão, que tem aqui em Três Lagoas, não tem muito costume né, de tomar o chimarrão. Mas aí tá tendo algumas procuras. Será que o chimarrão pode ser uma opção viável para o Três Lagoense? Quem ficou com vontade de introduzir essa nova bebida no cardápio já sabe, né? Bora aproveitar! E depois de escutar essas histórias, eu quero saber aí do estúdio: vocês já passaram por algum perrengue? Conta pra gente! Por um não, Bia, por vários perrengues. Todos os um dias a gente passa perrengue. <laughs> muitos, né, Antônio Luiz? Né? Um só não. Muitos um perrengues. Ah, com com chu... calor, com chuva, é, né? Sem chuva, todo dia tem muito todo perrengue. Aqui. Tem. E todo com chuva, dia. então, né? Pra sair, vai na rua fazer matéria, molha todo o sapato. Ah, a rua ah. da frente da minha casa não é asfaltada. então... Já é um perrengue pra Já sair é um de casa. Todo dia, toda manhã, ainda mais ah. com a chuva, né? Então, ah, na minha casa ainda bem asfalto, não ah. tem asfalto, não tem problema não. Mas é só andar nas ruas da cidade que a gente Verdade. passa os perrengues, né? Não Acaba não? passando os perrengues. É. E quando não tem chuva, tem aquele calorzão é. de torrar mesmo mamona, como é a gente diz, né? Agora, chimarrão não dá, não, nesse calor, hein, gente? Quem então, toma chimarrão, Eu calor, a suar né? aqui só de pensar. Só de gente... pensar, <laughs> a língua já queimou. A língua já queimou, viu, não Antônio? Dá, não. Só de pensar, em são muitos perrengues, né, gente, nessa época de chuva. A chuva é boa, né? gente eu adoro chuva, a chuvinha é boa. Só que tem hora que também, né? Chuva demais enjoa, pra ah. lavar roupa, pra limpar a casa. Chega uma hora que. É, dá, tá um varalzão ah, lá em casa, nossa, lá, esperando não. lá. Esperando é, não. Chuva demais. Tudo que é bom, demais mais não dá, né? Gente, tudo tem que ser na medida, né? Mas é claro que a chuva é boa para a natureza, para os rios, né? A gente não pode reclamar não. Tem que agradecer, né? A gente brinca assim tudo, mas a gente agradece por essa chuva e que continua chovendo. Só que Tomara que não cause tantos transtornos para a população. A gente vê aí quantas cidades sem infraestrutura e as pessoas sofrendo por falta dessa infraestrutura. Ainda bem que aqui em Três Lagoas, apesar de todas as dificuldades, da falta do asfalto, da drenagem, ainda a gente não tem desabamento, desmoronamento como a gente vê em outras cidades, né? É muito triste essa situação. 7 horas e 59 minutos, 7h59. Atenção, os alunos da Rede Municipal de Ensino, para quem utiliza o transporte público, viu, gente? Termina hoje o período de cadastramento e recadastramento dos estudantes da Rede Municipal e Estadual de Ensino da Zona Urbana aqui de Três Lagoas para o transporte escolar referente ao primeiro semestre deste ano. Os pais é, ou responsáveis devem realizar o processo na Secretaria de Educação das 7 às 11, das 13 às 17 horas. Então, atenção, você que é aluno da rede municipal, da rede estadual de ensino e utiliza o transporte escolar, encerra-se hoje, terça-feira, dia 31, o prazo para o recadastramento, para que vocês possam é, pegar o passe, ter direito ao transporte público aí de graça. 8 horas em ponto, já estamos chegando ao final do RCN Notícias desta terça-feira. Agradecendo a todos pela audiência, muito obrigada pela tua participação. A gente volta amanhã, a partir das 6h30, em mais uma edição do RCN Notícias. Eu desejo uma excelente terça-feira para você.